Galera, vamos agora para as guitarras, né? As guitarras eu não faço muita coisa. Eu sou bem assim simples até nessa parte. Eu gosto de trabalhar muito no timbre, fazendo timbre, trabalhando a equalização. Eu já gosto de vir pronta, já dentro do plugin, da STLs, que é o que eu estou usando aqui, né? Da STL Tones. E no caso aqui, eu estou usando a STL, não, aqui eu estou usando o da Moe. Eu já trabalhei bastante na equalização dela dentro da Moe. Então quando veio para cá, não fiz muita coisa não. Poderia ter feito, poderia. Só que esse vídeo eu queria fazer mais rápido. Aqui, delay, né? Passa alta. Você vai querer fazer isso na maioria dos teus. Das tuas tracks para não embolar a região de grave. A região de grave é bem difícil de trabalhar e você tem que tirar o máximo de informação dela para deixar só bumbo e baixo rolando. Passa alta, cheguei aqui um pouquinho em 135 para dar um pouquinho mais de corpo na guitarra. Tirei aqui essa região, tava bem chatinha. Principalmente na palhetada, né? Eu tava achando chata essa região aqui. Aqui é bem no teste, viu, galera? Eu coloco aqui, ó. Aí eu diminuo um pouquinho, aumento, sei lá. Aí eu vou fazendo assim, ó. Eu digo assim, ó, alguma coisa não está legal. Aí eu vou lá atrás ver o que é. Também dá pra ver pelos picos aqui, né? Aqui na onda, ó, você consegue ver o que que tá passando do normal. Aqui eu aumentei um pouquinho em 8 Hz. Você pode fazer esse aumento aqui tanto em 8 quanto em 10, que vai ficar legal. Ele dá um pouquinho de brilho e destaque na guitarra. E um passo abaixo de 12 mil pra frente. Geralmente a galera faz em 14, só que aqui eu já tava achando bem agudo. Então eu quis tirar de 12. De 12 para frente eu tirei. Fora isso, eu coloco mais um Boss Glue, né, de guitarra, que como eu disse, ele vai fazer uma espécie de cola, compressão, deixar mais uníssono, né, ó. Bora ver a diferença. A impressão que eu tenho quando coloca ele é que as duas guitarras viram mais uma coisa só, né? Quando eu tiro ele, parece que é muito cada um para um lado. Aí quando coloca ele, é duas guitarras, mas como se elas estivessem juntinha, né? Então, é mais ou menos isso que esse plugin faz para mim, né? Ao meu ver. Vou escutar aqui guitarra, bateria e baixo, que foi o que a gente já fez. Fora isso, tem o solo, né? A parte do solo, muito importante. Fiz quase a mesma coisa. Sendo que eu fiz menos esforço. Como o solo acontece mais em regiões agudas, eu tirei de 200 para baixo, né? Outro Boss Glue, né, para dar aquela colinha. Agora a guitarra clean. Como eu disse,
A maior parte do som do timbre já tá vindo da Moe, equalização, já tem compressão também. E na guitarra clean eu só fiz passa alta e passa baixa. Nem gritei não. Último, o que eu ajeito, organizo, são as teclas, né? Eu quase não faço nada de mixagem nas teclas, compressão, nada muito exagerado. O que eu vou fazer é efeito. Às vezes eu coloco um reverb, um delay, uma equalizaçãozinha básica. Bora ver um aqui que eu coloquei um reverb. Ó, o som dele era esse, ó. Eu botei um reverb para deixar ele maiorzinho. Esse reverb aqui é Hype Synth Space, é um preset que tem aqui, Very Large. Very large. Só para dar mais ambiência, né? Pode arrochar a ambiência aí, que vai dar certo. Olha isso que eu faço. Uma equalizaçãozinha de leves. Aqui eu quis dar uma acentuada nos médios, que é o... Que ele apareceu mais, ó. Piano com pad. Aqui é um reverb mais curto, só pra dar um corpinho melhor aqui. Não é nada demais, ó. Reverbzinho de leve, só para dar um corpo. Tem um aqui, que foi que eu fiz? Eu baixei um pouquinho os high aqui, tava muito estridente o agudo, eu quis tirar um pouco. Só um pouquinho, nada demais. O que foi mais que eu fiz? Botei um reverb, high synth space. Mesmo o reverb da outra, aquele reverb grande, eu poderia ter feito só até uma pista para esse reverb e passado os canais por ele. Só que aí, como eu tava fazendo, eu saí tacando o reverb. Não tava pesando, depois na hora de gravar o vídeo, pesou. Mas se tiver pesando aí, você faz um canal e passa tudo por ele. E tá aqui o que eu faço de mixagem nesses vídeos rápidos, em cada canal. O Master Buzz eu acho que é o mais impactante, digamos assim. E a bateria, eu também acho que faz bastante diferença assim, do timbre original, né?
O baixo, o plugin já tem um timbre muito bom, a guitarra também. É, prefere-se que ela já venha com um som quase pronto para a gente mexer bem pouco. E os synths não precisa nem falar nada, né? Tipo, os plugins que a gente tem hoje já vem com sintetizadores muito bons, quase prontos. E no final, o que é que a gente vai fazer, né? Mixou aqui, tudinho legal, popopam. É, eu vou renderizar e levar para master, que vai ser outro vídeo para a gente estar analisando o que que a gente vai estar fazendo nessa master. Para quem não sabe renderizar aqui no Reaper, é só vir aqui, ó. Ah, não, aqui eu acho que já foi o que coloquei. Acho que ele não vem ali não. Render, né? Mas se já tiver ali, você bota o render. Aí você escolhe a pasta que você quer colocar, bota o nome do arquivo, salva o sample rate, tem que ser o mesmo que você gravou o projeto, senão vai ficar estranho, vai perder informação. E o formato, para mim levar para master, eu vou levar em Wave, né? Não bota em MP3. Trabalhar com MP3 você perde a maioria da qualidade do áudio, trabalha sempre com Wave. Usa MP3 só se for para fazer uma demo, mandar pra galera, sei lá, mas para trabalhar os Wave. E renderiza, pan, aperta aqui, ó, pan, acabou. E terminou a minha mix. E esse outro arquivo que eu vou pegar aqui, eu vou levar para fazer a minha master. Galera, esse foi o processo de mixagem da música. Fiquem ligados que no próximo vídeo a gente vai finalizar tudo falando sobre a masterização.